Madrugada sozinho, orando pelo seu filho, começou a chorar. Bateu um pressentimento, pois ela já sabia que ele não mais ia voltar. Lá, lá, ia, lá. Logo acendeu uma vela e pediu ao Senhor que proteja seu menino. Num esquema planejado, os caras encapuzados que decidiu seu destino. Muita angústia e revolta, o luto foi decretado, os caras tava às veras. Não quis saber se é bandido ou se era trabalhador, mas ele era da favela, lá, lá, lá. Um triste acontecimento que chocou os moradores da nossa comunidade. A dor de uma senhora enterrando seu filho, encarando a realidade. Por você vou rezar. Começou a chorar. Bateu um pressentimento, pois ela já sabia que ele não mais ia voltar. Lá, lá, ia, lá. Logo acendeu uma vela e pediu ao Senhor que proteja seu menino. Num esquema planejado, os caras encapuzados que decidiu seu destino. Muita angústia e revolta, o luto foi decretado, os caras tava às beras. Não quis saber se é bandido ou se era trabalhador, mas ele era da favela, lá, ia, lá. Um triste acontecimento que chocou os moradores da nossa comunidade. A dor de uma senhora enterrando seu filho, encarando a realidade. Por você vou rezar.